Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. O casal Joeilson Maciel Souza e Gisele Ribeiro Barreiros morreu na manhã desse domingo em um acidente de trânsito na Avenida Laguna, no Lírio do Vale 1, Zona Oeste de Manaus. De acordo com testemunhas, os dois estavam em uma motocicleta, avançaram o sinal vermelho e colidiram com um ônibus da linha 115. O piloto da moto foi arremessado e a mulher que estava na garupa ficou embaixo do ônibus. O caso foi registrado no 19º Distrito Integrado de Polícia. Na manhã de hoje, o governador José Melo inaugurou uma escola estadual no conjunto Cidadão 10. Na oportunidade, também foi anunciado que o projeto Todos pela Vida entra em vigor agora em março. O investimento da Escola Estadual Professora Carla Patrícia Barros de Azevedo foi de R$ 3.800.000. Esse ano nós vamos aí investir R$ 287 milhões em escolas. Só escola de tempo integral são 12. Este já é o terceiro colégio inaugurado este ano. O local tem capacidade para atender 1.310 estudantes dos ensinos fundamental e médio. A escola será a segunda do conjunto Cidadão 10, o que vai facilitar a vida de quem mora por aqui. Precisava dessa escola para dar referência para a própria comunidade, que hoje tem seus filhos nas escolas próximas da sua casa. Esse ano já estou gostando, que tem quadro, a escola está boa, está em boa estrutura. Tem data show. O governador falou também sobre o projeto chamado Todos pela Vida, que vai proporcionar atividades esportivas aos estudantes nos fins de semana e feriado. Em Presidente Figueiredo, a chuva tem trazido alívio à população e aos comerciantes, principalmente para o turismo. Com as constantes chuvas na região, a corredeira do Urubuí aos poucos volta ao normal. Semana passada o pessoal que encontrava isso aqui seco, um córrego pequeno, não tinha como tomar banho. Hoje está bem melhor. Agora está bem melhor pela última vez, com certeza. Com o nível de água maior, as crianças voltaram a fazer o que não faziam há muito tempo, pular na corredeira. Em uma semana de chuva, o nível de água da corredeira do Urubuí aumentou. A chuva nunca foi tão comemorada pelos comerciantes. Agora tá bom, encheu bastante, não tem problema dos turistas virem para Figueiredo. Vamos esquecer que a cachoeira estava seca, vamos ouvir que a cachoeira tem bastante água. Outro lugar afetado pela seca foi a cachoeira Iracema. Mesmo com o nível de água baixo, o local nunca deixou de ser visitado. E ainda chama a atenção de muita gente, principalmente dos turistas, como é o caso deste industriário de São Paulo. A chuva vai colaborar com a paisagem, vai ajudar. A cachoeira está maravilhosa. Felizmente, tem que chover mais para poder ficar mais cheia. Até os guias da própria cidade, quando eles vinham aqui na cachoeira, eles achavam incrível que nem eles já tinham visto a própria cachoeira Iracema da forma que estava. Com o aumento do volume de água, agora é aguardar para que o turismo volte a movimentar a economia do município. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.